Olá, meninas, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo na santa paz. Meninas, eu vou hoje fazer o passo a passo não do laço, porque do laço eu já fiz. Vou fazer o passo a passo dessa ponteirinha bordada, certo? Fiz esse aqui nessa cor, que é a pérolazinha, né? E essa daqui eu fiz na pérolazinha que eu tingi. Ela ficou um salmãozinho, certo? E a gente vai fazer o seguinte, ó. Para essa manta aqui, que é essa manta aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui que fica melhor de vocês entenderem, ó. É essa manta aqui, certo? Para essa manta, eu tô usando 11 pedrinhas no comprimento, certo? E duas na largura, certo? Aqui tem 11, viu? Vamos contar comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aliás, esse aqui tem 13, certo? Esse aqui tem 11, ó. 1, 2, deixa eu contar apontando com alguma coisa para vocês verem, certo? Alguma coisa aqui que dê para vocês enxergar o que eu tô falando. Peraí, deixa eu pegar aqui isso aqui. Tá melhor, ó. Vou contar de dois em dois aqui, porque aqui são as duas fileirinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11, certo? Aqui 11. Nesse daqui foram 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, certo? Por que que é um número ímpar e não um número par, certo? Porque quando a gente faz essas pontinhas aqui, se for um número par, não vai dar certo no final, certo? O número ímpar é exatamente porque vai ficar sempre uma pedra entre a outra. Vamos para a prática, né? Ó, eu vou enfiar minha agulha aqui por baixo desse aramezinho, ó. Deixa eu botar aqui bem pertinho aqui pra vocês, ó. Tem um aramezinho aqui, ó, tá vendo? Ó, enfiei aqui por baixo, certo? Eu vou usar a linha de nylon. Não sei se vai ficar legal pra vocês verem, mas o resultado vai ser melhor do que com a linha normal, certo? Eu vou dar um nó aqui, certo? Vou dar um nó na linha aqui, pegando de um lado para o outro, ó, certo? Vou dar um nó aqui, vou dar outro, porque se não for assim, não vai segurar, certo? Vou deixar essa ponta aqui solta, ok? Pronto. Eu vou voltar a linha nessa daqui. Seguinte, com as pérolas, certo? Você vai colocar três pérolazinhas, certo? Três pérolas. Se não me engano, essa pérola é a número 3, né? Vocês que conhecem pérola, me indigam aí, mas eu acho que é número 3. Eu pulo uma pedrinha, né? E passo a linha por baixo de novo, ó.
tá vendo? Eu vou voltar a linha nessa outra pedrinha, ó, pra chegar lá do outro lado, certo? Vou colocar mais três pedrinhas. Pedrinha não, pérola, né? Tô confundindo pedra com pérola. Certo? Vou pular essa carreirinha e vou botar na seguinte, ó. Certo? Vou voltar pelo outro lado, dou uma seguradinha para não ficar muito frouxo, ó. Voltando aqui pelo outro lado, ó. Mais três pérolas. Vou pular uma fileirinha e vou passar para outra. Enrolou aqui, desenrola. Voltando pelo outro lado. Sempre assim. Com cuidado para pegar o aramezinho, é por baixo do arame. Bem por baixinho do arame, ou aqui embaixo tem um aramezinho aqui que une, né, a manta. Volta aqui. Se você não tiver a linha nalho, você pode tá fazendo com a linha normal. Eu fiz com a linha normal esses aqui. Com a linha de pipa, aliás. Ó. Agora sobra essa fileirinha. Que é aonde eu vou botar a última. Deixa eu desenrolar aqui, enrolou. Pronto. Entendeu? Ó. Ficou cinco pontinhas no bordado, ó. Aí, agora, eu passo, eu dou uma apertada, subo aqui. Pego a pérola e vou bordar o meio. Segura a linha, porque a linha de pipa, ela é... Lianalho, ela desliza bastante, certo?
É bem simplesinho de fazer, viu, gente? Isso aqui. E o resultado fica um bordado bem bonito para a gente estar enfeitando aí a ponta dos nossos das nossas bases. Eu não vou bordar aquele outro, porque o processo é o mesmo, certo? E eu cortei só para mostrar para vocês a diferença, certo? Porque é a diferença de uma manta para outra. Eu vou dar pausa, que eu quero começar uma outra ali para vocês. Ó, meninas, já terminei. Quando eu vou fazer a ponta cortada nessa posição assim, eu meço aqui, ó, o tamanho que vai ficar, ó. Certo? Eu meço aqui o tamanho. Só depois eu corto. Vocês observam aqui, ó, como fica um efeito lindo, ó, tá certo? Porque quando você corta antes, corre o risco da sua manta ou ficar grande demais ou pequena demais, entendeu? Por exemplo, se eu pego aqui minha tesoura, corta aqui na louca mesmo aqui, ó. Aí eu venho aqui, ó. Vai ficar sobrando aqui, ó, tá vendo? Então você corta, você mede aqui o tamanho que vai ficar a sua ponta, ó. Ó aqui, ó, o tanto que tá sobrando, entendeu? Tá vendo? Cortei sem medir, ó. Ficou sobrando aqui. Então, antes de você colar, de cortar a fita, você vem aqui, mede. Vamos supor, né, que a ponta vai ficar bem aqui, né? Você bota um alfinete. Cadê o alfinete? É dica para que vocês não errem na hora de vocês estar cortando, ó. Certo? Aí aqui você fez isso, aí você dá uma afastada aqui, vem aqui embaixo, ó, vem aqui, ó. Tô dando a dica para que vocês não desperdicem a fita. Aliás, o bordado de vocês, certo? Aí agora eu venho aqui, ó. Certo? Tá vendo? Diquinha, tá bom? Mas eu vou agora. Eu não sei se o vídeo fica muito grande. Eu vou fazer agora dos dois lados. Certo? Porque eu quero um meio para colocar num laço. Eu vou fazer os dois lados. Certo? Vou só começar aqui com vocês e depois eu volto com ele pronto.
fiz aqui. Vou vir aqui com três pedrinhas. Não, minha filhinha. Vou entrar aqui de volta, ó, por baixo. Certo? Vou subir aqui no meio. Ó, certo? Vou voltar por essa pedra aqui, ó. Vou passar aqui por baixo, ó. Puxa a ponta aqui, pronto, puxei. Vou vir com mais três. Opa, peguei uma das grandes. Opa. Ó. Vou vir aqui por baixo, ó. Certo? Aí, agora, eu vou trazer a linha aqui para o meio, ó. Trouxe para o meio, pego uma pedrinha. Vou vir aqui na outra, no outro furinho aqui, ó, para eu poder prender a linha, coloco uma outra pedra. Gente, por que é que eu tô falando pedra se eu não tô nem pegando em pedra, hein? Vocês perceberam? Ó. Prendi. Vou entrar com a agulha aqui por baixo, saindo lá do outro lado, ó. Entrei aqui. Vou vir aqui por baixo dessa outra aqui, ó. Vendo? Aqui direitinho. Ó. Aquela é uma ponta, esse aqui é pro meio. Entro aqui no meio para colocar a perna no meio, ó. Porque aí aqui já fica firme do lado, ó. Vou botar só mais essa, eu vou terminar e trago para vocês verem, tá certo?
mostrando aqui bem de pertinho pra vocês. Eu vou terminar, porque senão o vídeo fica grande demais. Ó, meninas, vim terminar com vocês. Certo? A linha tá aqui, vou passar a última, vou fazer a última pontinha do bordado, certo? Três pérolas aqui. Gente, tá de noite. Só falta não achar o buraco da pérola. Ó, vou vir com ela, vou botar aqui, ó. Aí eu vou sair aqui, ó. Ó. Deixa eu desenrolar aqui. Ó. Aí aqui no meio eu vou colocar a pérola. Ó. Dou uma seguradinha pra linha não ficar frouxa. Ó, e na última, a última pérolazinha. Última pérola. Avisando também de que aqui tem 12, 11. 11 fileirinha do mesma quantidade que eu botei ali, certo? Ó. Certo? Agora eu vou voltar a minha linha nas pérolas do meio, para que elas fiquem todas na mesma posição. Ó. Para elas não ficarem aparecendo os furinhos. Vou voltar aqui nelas tudinho. Vendo? Essa daqui tá com o furinho pra cima. Vou voltar a linha dentro, por dentro delas, todas. Pra que elas não fiquem com o furinho assim, ó. Deixa eu achar o furo. Que elas ficam com os furinhos atravessados. Opa! Eles ficam com os furinhos atravessados, um lado mostrando aqui o furinho delas. Então, você passa a linha por dentro de todas. Deu um nozinho aqui. Na última aqui, ó. Ok, pronto, aí agora só vou finalizar o nozinho aqui, vou passar a linha aqui por dentro para poder fazer o meu nozinho. Eu vou cortar a linha deixando uma pontinha aqui, ó. Porque se afrouxar aqui, na hora que eu for colar, eu já boto ela direto assim, certo? Então, essa pontinha vai ficar aqui, por enquanto. E foi esse o passo a passo de hoje. Antes de você fazer o tamanho que você vai querer, você mede no laço o tamanho que você quer e você vai cortar sempre um número ímpar, ok? Um cheiro no coração de vocês, espero que eu tenha ajudado de alguma forma e que vocês deixem aí o seu comentário, seu like, compartilhem, curtam e uma ótima noite para todos vocês. Tchau, tchau!